Então bora lá, galera do canal, começando mais um vídeo aí pra vocês aí, ó. E eu já resenho o seguinte, resenha de novo, hein. Chegou nossos cones de corneta da LTS. Chegou também os guias de onda estranha aí, ó, do paredão estranho. E estamos levando lá no Wilson agora pra fazer um box aí pra vocês, hein. Tá mostrando aí pra vocês essa novidade para o nosso paredão, paredão Campos. É melhor paredão som de qualidade mesmo. Vamos arrochar, tudo faz parte do canal. Não é isso aí? Então é isso aí, se você não é inscrito no nosso canal, aproveita e já se inscreve, já deixa seu médio like aí, dá essa força pro canal crescer, beleza? Vamos ao vídeo, acompanha, fica até o final, dá seu médio like, se inscreve, aciona o sininho, arrocha, chama! Galera que gosta aí, ó. Então bora lá, galera do canal. Então vamos lá, começando mais um vídeo aqui, ó. Olha a belezinha aqui, o cara que tá fazendo mais o Wilson aí, ó. Aqui é 4 de 8, é? É de 6 isso aí. É uma caixa residencial. Uma caixa residencial é de 6 ou é de 8 isso aí? É de 6. 4 de 6. Lá de Águas Lindas. Olha, 4 de 6, 4 cornetas, 4 Twitter e 3 de 12. É investido ou é pra frente isso aí? É o Crids. É o Crids? Eu creio que vai se dar bom. Então vamos lá, o paredão aqui como é que tá, ó. O pessoal perguntando como é que tá. Uma suíte aqui, ó. Mostra aí o detalhe aqui, ó. Pra quem usa droga, ela tem um efeito alucinógeno, ó. Os caras estão olhando muito. Eita, eu sei um cara lá que tem duas dessa aí, tá doido pra trocar. Pois é, o cara ele quer trocar aí, ó. Não, mas daquela ali não, ele quer trocar, ele tem da minha lá. Esse tem 400. Dessa aí, só que da prata. Vê lá com ele lá, tem o menino do gol, o William, e tem o menino da saveirinha lá. E aí o paredão aí, ó. Isso aqui você já tinha visto. Isso aqui vai em cima, né? E aqui tá o painel de modo aqui, ó. O Will já botou pro canto aqui. Porque eu já paguei, né? Você paga antecipado. Eu já paguei, o cara paga antecipado. Aí depois o cara paga e o cara abandona assim o serviço. Olha. Painelzão de módulo aí. Que eu vou botar umas prateleirinhas aqui pra guardar joia, bijuteria, fazer um mostruário de capinha de celular. Eita. Aqui vai ter uma porta bem aqui, ó. Ali embaixo vai ter uma portinha também para as baterias. Só que a de baixo vai abrir não. Essa aqui vai abrir para guardar a extensão. O barramento vai ficar aqui atrás aqui, ó. E vamos lá, vamos passar aqui para um box aqui agora. Fazer um box aqui. Vamos ver o que chegou aqui para nós aqui agora. Frente da LTS aqui nessa residencialzinha aí, ó. Vamos ver o que veio para nós. Wilson aí, ó. O que você tem a falar, Wilson? O paredão só sai daqui quando pagar. Oxi! E tem que pagar. E tu sozinho não tira ele daqui não. Tira, galera. Tira não. Pra manobrar aí foi 18 pessoas pra manobrar. Só pra manobrar ele aí. Ave Maria. Eu quero saber como é receber essa porra. Esperando eles vão trazer as coisas pra gente finalizar a ferragem. Olha. Então vamos lá, vamos abrir ali. Então aqui o que chegou pra nós aí, ó. Fazer uma propaganda aqui pra vocês aí, ó. R4 Som. Nosso amigo Rafael, Avenida Duque de Caxias, 567, Campos Eliseu, São Paulo SP, lá da R4 Equipadora. Mandou pra nós aí, ó. Essa caixa e essa outra aí, ó. Vamos ver o que ele mandou pra nós aí. O que é que tem aí dentro, cara? Que será? Aí tem um prato de baião, 2 linguiças. 2 de quilo. Eita! E os bichos já tá aqui já, ó. Ó, vem aí, ó. Vem sem vergonha, hein? Já tá aqui, já tem corre guardado já, moço. Tá em cima. Tá. Tem uma luz aí, Zé. Já tem que correr aí, ó. Vai na porta. Os 6 tritões já tá aqui já, ó.
6 Triton, 6 Shiver 3.8, os 3 oitão aí, ó. 6 já tá aqui já. Saiu caro, Fred. E de avião. Aí, ó. Lentes LTS. Florinda até que xiste. Fazer um box aí pra vocês aí, ó. Cabeça de motor de D20. Ixi Maria. É por isso que é grande, é o tamanho da cabeça do Lourinho. Eita. Não mandou nem um boné, nem um brinde. Vamos ver aí, ó. Não mandou nada ele, velho. Fazer a propaganda aí, ó. Rafael R4 Som, Cadê? Esse lá de São Paulo. Pink Cérebro. Não mandou nada. Aqui, ó. Aqui é o meu endereço. Cadê o dele aqui? Guia de onda aí, ó, do estranho. Já tinha visto uma dessa aí? O velho comprou um processador e mandou um boné pra ele, né? É de plástico, não é de ferro não? De plástico, ó. E o Conde, o Conde? Eita, cadê os bonés, Rafael? Os adesivos? Aí fica difícil pro cara fazer uma propaganda de um cara desse, você é doido. Não mandou nada. Nem uma lembrancinha. Aí, ó. Remetente. R4 Som Distribuidora, Avenida Duque de Caxias, 567, Campos Eliseu, Eliel, como é esse nome? São Paulo SP. Frente da LTS, guia de onda, briga de cachorro, tudo ele vendo lá. Aí testar, Wilson? Eita, né? Essa aqui é a grande, viu?